Boa noite, Brasília. Boa noite, Brasil. Boa noite, Além Brasil. São 20 horas, 16 minutos, horário de verão. Estamos aqui no nosso encontro semanal com o seu programa TV Sindimédico. Hoje falando, recebendo aqui várias lideranças do movimento sindical em Brasília, são sindicalistas da saúde, falando sobre o calote e o massacre da saúde pública aqui no DF. São sindicalistas da área da saúde. Quem está aqui conosco? Logicamente, o nosso presidente, Dr. Gutenberg Fialho, ao lado, Ibrahim Youssef, presidente do Sindireta, Marli Rodrigues, presidente do Sindsaúde, e Adriano Limírio, diretor do Sindicato dos Enfermeiros. Eu vou dar meu primeiro boa noite, começando com o nosso presidente, Dr. Gutenberg Fialho. Dr. Gutenberg, que representa nesta edição, nós recebemos esses sindicalistas aqui no estúdio. Boa noite, Valdir, boa noite, internautas. Hoje nós temos o prazer e o privilégio de trazer para o nosso estúdio, para mais uma edição da TV Sindimédicos, os representantes de sindicatos expressivos de servidores públicos do Distrito Federal. Nós temos aqui o prazer de receber o nosso amigo Ibrahim, do Sindireta, a Marli Rodrigues, do Sindsaúde, e o Adriano, diretor de formação sindical do Sindicato dos Enfermeiros. São três sindicatos bastante representativos que hoje vamos fazer aqui, Valdir, um bate-bola. Vamos aqui conversar, fazer um verdadeiro laboratório da política de saúde e da política perversa que está sendo implantada no Distrito Federal pelo governador Rodrigo Hollenberg. Agradecer a presença de vocês e boa noite até os três. Boa noite. Uhum. Antes de eu pedir boa noite a cada um, já vou colocar uma pergunta aqui, já que vai ser uma mesa redonda, e uma pergunta que todo mundo quer saber uma coisa especificamente. Vai ter greve? Conversando pelo nosso presidente Sindireta, Ibrahim Youssef. Boa noite a todos, né? Quero aqui também, em primeira mão, parabenizar hoje, doutor Gutenberg, pelo seu dia, que hoje é o dia do médico, né? E também os guerreiros aqui, Marli, do Sindsaúde, boa noite. E o sindicato também dos enfermeiros, que aí veio com aquela presidenta lá, que não é brincadeira não, né? Mas eu quero dizer, Valdir, que realmente nós estamos preparando para que venha realmente uma greve, né, por tempo indeterminado. Eu sei que os servidores estão muito ansiosos, principalmente na nossa base, por conta desse anúncio do governo, que todo mundo esperava que esse governo realmente viesse honrar. Até porque em todas as nossas reuniões, ele vinha confirmando que iria pagar, que ia honrar esse pagamento. E nós demos o prazo para ele, realmente, a todas as condições que ele pediu a todas as lideranças sindicais, e foi feito, né? Infelizmente, é um governo que está aí no Palácio do Buriti, que quer o confronto e não um diálogo com os servidores. E nós vamos fazer só o nosso papel mesmo, é chamar a categoria e nós vamos ter a oportunidade de ter isso com uma pauta única, que é o indicativo de greve por tempo indeterminado. Marli Rodrigues, presidente do Sindsaúde, muito bom tê-la aqui no TV Sindimédico outra vez, boa noite. Boa noite a você, muito obrigada por estar aqui nesse programa que, assim, nós temos a oportunidade, né, de estar conversando, de estar expressando, de estar colocando para toda a sociedade, para toda a população, as verdades que não são ditas por aí nas outras mídias, né? E vai ter greve? Quem marcou a greve? O governador. O governador marcou a greve, porque nós fizemos greve ano passado e ele marcou a data e o horário. Ele não é o Jeremias, mas ele marcou o duelo. E nós vamos para a guerra, porque não tem explicação para um calote dessa proporção. E tem uma coisa mais grave, além do calote, eu digo. Ele discriminou, porque para umas categorias ele fez, sim, os benefícios. É verdade. E a fonte é a mesma. Então, para uns filhos, pão. Para os outros, pedra. Somos todos servidores públicos. Merecemos respeito. E vamos buscar isso na luta, como sempre foi. Ok. Meu primeiro boa noite também é Adriano Limírio, ele é diretor do Sindicato dos Enfermeiros. Diretor, vai ter greve na sua categoria também? Olha, o governador convocou a gente para greve. Ele fez questão de nos convocar. Inclusive, ele protelou, coincidentemente, com algumas medidas que tem do governo federal, que é a PEC 241 e o PL 257, para justificar as dificuldades. Ou seja, falta de honestidade, não é? Falta de responsabilidade para com a população do Distrito Federal. Uma pessoa que
em 18 meses de mandato não conseguiu organizar as finanças, não tem um plano de gerenciamento de gestão, não é? E fica brincando com o servidor público, que é um patrimônio do governo do Distrito Federal. Não é? Fala que nós somos 7,7% da população. Nós não somos 7,7% da população. Nós somos em torno aproximadamente de 29%, porque tem as nossas famílias, tem os nossos pais, nossas mães, nossos filhos. Tá? Nós somos patrimônio, nós somos cidadãos do Distrito Federal. E a categoria vai estar junto com a gente, vai estar definindo o caminho e a trajetória desse movimento. E pode esperar, Ronenberg, nós seremos vencedores. Ok, muito obrigado, Adriano. São 20 horas, 18 minutos, horário de Brasília, horário de verão. Você pode também participar desse nosso debate aqui, desse nosso bate-papo. Você pode enviar a sua pergunta, a sua contribuição, através aqui desse espaço de comentários no Facebook, aqui do Sindicato dos Médicos. Doutor Gutenberg Fialho, qual a sua avaliação sobre os fatos da última sexta-feira, né, quando o governo falou à imprensa que não vai conceder reajuste? Organizou uma coletiva de imprensa e mandou os secretários se reunirem com os sindicatos. Qual a avaliação que o senhor faz? Olha, o governador Hollenberg, ele mostra mais uma vez que não tem respeito pelos servidores públicos, né? Em que pese nós acharmos que ele é uma pessoa bem formada. Mas ele tratou com desrespeito tremendo. Ele anuncia e repetiu, né, Ibrahim, Marli e Adriano? Ele repetiu a falta de educação que teve o ano passado. Isso. Você lembra? Essa mesma metodologia, colocando secretários para... Depois se reuniu com... Aliás, nem se reuniu, né? E dessa vez ele convida os sindicatos e de manhã anuncia a decisão. Quer dizer, falta de respeito e consideração. Mas o nosso governador, eu tenho dito aí pelos blogs, que ele tem evoluído. Mas a evolução dele tem sido questionada pelos segmentos organizados da sociedade e pela Câmara Distrital. Ele evoluiu de caçador de servidor público para aprender de ditador com aquele decreto. E hoje, a Câmara Distrital, dando demonstração de independência, e que está em sintonia com o que pensa o servidor, pensa a sociedade, que é um fórum plural, anulou, né? Tornou sem efeito o decreto da mordaça. E como vocês avaliam isso, a questão do decreto 37962, né? O famoso decreto da mordaça que o do governador Rodrigo Hollenberg foi vetado agora há poucos minutos, poucas horas na Câmara Legislativa. Acho que vocês estavam lá também. Como vocês avaliam isso, o Ibrahim Sef? Pleno Estado Democrático de Direito, né, onde o servidor público está lá garantido na Constituição o direito de greve, né? O governo botar um decreto, quer dizer, realmente mostrou um despreparo do governo até para lidar com a gente, né? Porque não teria nenhuma eficácia um decreto desse aí, regulamentar uma lei, uma lei federal, que inclusive há um trâmite dentro do Congresso Nacional para essa tratativa de greve no âmbito do serviço público. Nós estamos lá com as nossas confederações, brigando por essa discussão aí, né? Inclusive, há um pacote de maldade do próprio Poder Executivo lá que quer criar várias regras no âmbito do serviço público, vai ser maléfico para a gente. Agora, colocar isso aí só ficou bem claro, que ele só quis intimidar a nossa união e a nossa força. Que muito pelo contrário, recebemos aquilo ali com tranquilidade, porque nós temos colocado isso na nossa base, orientado, inclusive em época de greve, fazemos a nossa cartilha, uma conscientização na base, né? Enfim, realmente esse ato do governo foi muito negativo mesmo. Eu vou pegar esse seu gancho. Nós fizemos uma transmissão ao vivo no último dia 7 de outubro, né? A manifestação em frente ao Buriti, e nós estávamos fazendo essa transmissão ao vivo, recebendo aqui alguns posts, algumas perguntas de servidores públicos que gostariam de estar lá, colocando que estavam sofrendo assédio moral por conta da chefia, por conta desse decreto do governador Rodrigo Hollenberg. Como você avalia isso, Marli? Eu vou assim um pouco mais longe, para não repetir, e concordo muito com o que Gutenberg disse, Ibrahim, mas o governador de Brasília, ele já é um problema clínico. É clínico esse problema. Não é possível que um decreto tenha saído da cabeça de um ser humano. Em plena capital da República, num país democrático, fazer um decreto daquela natureza, gente, esse homem precisa de tratamento médico.
E eu sei que ele tem plano de saúde, vai até ficar mais fácil para ele tratar. Mas assim, é muito sério. Então, essa derrota é... Hã? É do Senado, né? Olha, desrespeitoso, mostrou ser um tirano, entendeu? Não merece a menor consideração. Não digo do servidor público, não. Eu digo da população. Sabe por quê? Porque quem cuida da população é o servidor público. Só fazendo adendo, vocês que estavam lá na Câmara Legislativa, qual foi o score? Qual foi o placar lá? Foi a zero mesmo? A marca. 17-0 17-0 Então, como eu estava te falando, claro, essa derrota do governo, ela é necessária. Sabe? Ela é necessária para o governador entender que ele está governando uma cidade. E ele não está valorizando isso. E vai pagar caro por isso. Porque os próximos movimentos não serão apenas com os servidores públicos, vai estar envolvido também a população. Com certeza. Eu vou passar aqui para o Adriano Limírio e vou querer também a participação do Dr. Gutenberg Fialho. Quais são os problemas da rede pública de saúde que estão afetando a categoria dos enfermeiros? E depois eu vou passar aqui para os comentários do Dr. Gutenberg Fialho. Olha, falar que afeta a categoria dos enfermeiros, assim, estaria restringindo uma categoria, porque os problemas atingem a todos os profissionais. Nós corremos sérios riscos. Nos últimos 18 meses, a precarização do serviço de saúde é uma coisa assim absurda. Equipamentos básicos de proteção individual lá, as nossas máscaras, os capotes, pacientes com as famosas superbactérias, né? E o governador falando que tem, o secretário de saúde negando, e nós sendo expostos dia a dia. E a demanda e a pressão, porque a questão do Distrito Federal, que se fosse somente a população de torno de 2 milhões e 800 mil, o serviço suportaria. Só que nós atendemos uma região geoeconômica de em torno de 5 milhões e 700 mil habitantes. A região do entorno, essa região da RID, né, ela é desamparada de apoio, assistência à saúde pelo governo do Estado de Goiás e o governo de Minas Gerais. Então essa pressão vem toda para o Distrito Federal. E aí o que acontece? Nós não tem como, o quantitativo de servidores não contrata servidor, não é? O quantitativo de servidores hoje, por exemplo, um serviço de emergência, vou pegar o exemplo de um hospital regional aí, que para atuar na ala amarela e na ala vermelha, precisa de 12 técnicos de enfermagem e, no mínimo, 4 enfermeiros. 2 na classificação de risco e 2, um trabalhando na sala vermelha e o outro na área amarela. Nós temos o quê? Agora, nesse momento, 5 técnicos de enfermagem e 2 enfermeiros. Eu tenho certeza que a emergência lá está lotada. E um probleminha básico. Faltando filme. Está faltando filme na área de radiologia de outros hospitais regionais. Estão deslocando os pacientes para lá para fazer o raio-x e emitir a imagem e retornar para o hospital. Isso é um absurdo. Doutor Gutenberg Fialho, parece redundante, né? Basicamente, todo programa a gente conversa sobre os problemas na rede pública de saúde que afeta a categoria. As péssimas condições de trabalho são, como o Adriano colocou, para todos os servidores, né? O auxiliar de enfermagem, o enfermeiro, o médico, o farmacêutico, é o agente administrativo, e vai da falta de combustível à falta de roupa, passando ali por falta de antibiótico, né? Falta de exames complementares, falta de... lençol, você chega nos consultórios, os pacientes estão sendo examinados na maca de ferro. É um troço desumano. Isso tem levado, Valdir, internautas, a um sofrimento mental e emocional dos profissionais, que beira ao absurdo, é desumano. Você tem profissional adoecendo, trabalhando doente, com incidência de ansiedade e depressão enorme, com a síndrome de burnout, que é a síndrome do esgotamento profissional. E tem uma questão que é bastante polêmica e que eu costumo dizer que ela é subnotificada, porque os governos que têm passado pelo Distrito Federal, e esse tem repetido e quer reeditar esse erro, que é a questão de questionar o absenteísmo na saúde, né, e na educação principalmente. Mas também ocorre em toda a máquina do Estado, porque as condições de trabalho são péssimas e os servidores estão adoecendo e trabalhando doente. É o absenteísmo na área da saúde, que é subnotificado. Ele já é elevado pelas péssimas condições de trabalho. E o colega trabalha doente. Quando eu falo colega, não estou falando só o médico, não. Estou falando todos os servidores. Trabalha doente, né? Porque eles têm compromisso com a vida e com a assistência da população. Portanto, ou se investe
rápido nas condições de trabalho, ou nós vamos ter aí uma população de servidores adoentados e afastados das suas atividades e piorando mais ainda a assistência, porque o déficit de profissional é enorme. Eu tenho um déficit para capacidade instalada de 3.500 médicos. Foram dados, colocados no Sindicato dos Médicos há 3 anos atrás pelo ex-secretário de Saúde, Fernando Miziaia, quando deu uma palestra na Academia de Medicina de Brasília. Isso, o governo ainda é o Agnello, né? Ele fez uma apresentação e mostrou que para a capacidade instalada naquela época, nós tínhamos um déficit de 3.500 médicos. Olha, de lá para cá esse déficit aumentou, né? Então você tem um déficit enorme e o servidor adoecendo está agravando mais ainda a assistência, e aí você está tendo essa incidência de óbitos evitáveis por falta de insumo, por falta de remédio, né? E por falta de profissional também para dar o diagnóstico, fazer o tratamento a tempo. Você não pode pegar um local onde tem que ter 11, 12 auxiliares de enfermagem, tem 4. Isso é um massacre, isso é desumano. O paciente chega estressado, adoece, a capacidade cognitiva diminui, induz o erro, né? Claro. Então é uma situação que tem que ser realmente revista. Marli, e você, assim, de tudo isso que está acontecendo, tanto no governo do Distrito Federal quanto na própria Câmara Legislativa, vamos pegar essa realidade, você acredita que vai haver algum resultado na CPI, algum resultado positivo no tocante à CPI da saúde? Acredito. Eu acredito. Tenho certeza que vai ter resultado positivo na CPI, vai ter resultado positivo na Operação Draco, na questão do Ministério Público. Eu acredito, eu tenho certeza. Não tem como dar errado. Porque tem que haver uma explicação. Como disse sabiamente o governador, dinheiro existe, o que falta é gestão. Agora tem gestores competentes e dinheiro existe. E as coisas pioraram? Porque as coisas pioraram. Os pacientes estão morrendo. Hoje, por exemplo, você tem lavanderia do Hospital de Base, Gama, Santa Maria, Sobradinho, lavando roupa na Ceilândia, porque o governo não paga o fornecedor. Ué, como é que ele não paga? Se o secretário foi ver corrida de aviãozinho lá nos Estados Unidos, como faz isso? Final de semana você gastou 360 mil reais com shows. Shows! Ou seja, é o que? É pão e circo? A Brasília não é existe. Assim. Isso não existe. Não existe. Né? Isso não existe. É. Então, a CPI vai dar resultado, vai faltar algema para prender gente. Eu tenho certeza, entendeu? Porque, mais uma vez, a Câmara mostrou que não é a extensão do Palácio do Buriti. Ok, aproveitando você aqui no nosso estúdio, a pergunta que não quer calar também. Acabaram as gravações? Vou responder com outra pergunta. Quem disse que tem mais? O tempo vai dizer. Ok, ok, ok. Adriano Limeira, você acredita que vai haver um resultado positivo na CPI da Saúde? Eu creio, porque a postura dos distritais, né, eles estão primeiro sensibilizados com a questão do servidor público do Distrito Federal. E sensibilizar com a condição do servidor público do Distrito Federal é cumprir... O pessoal está vendo as imagens aí do dia 7, né? Mas pode continuar. É cumprir e fazer cumprir o que eles fizeram de juramento na legislatura deles, né? É trabalhar para a população do Distrito Federal e defender o servidor público é que zelar pela segurança e integridade da nossa população. E hoje os deputados distritais lá deram um exemplo na votação 17-0, repetindo o placar do tribunal do ano passado, né, que julgou que os nossos reajustes eram constitucionais, e foi 17-0 e 17-0 um ano depois. Ibrahim, pegando essa linha dos reajustes, qual a disposição das categorias na luta pelo reajuste e pela recomposição salarial? Acredito que o movimento ele vai ter muito mais adesão, né, por conta exatamente que o servidor estava fazendo conta com isso aí. Até porque, na nossa andança na base, realmente a gente viu uma certa ansiedade do servidor e está realmente chateado com esse tratamento do Palácio do Buriti junto com os servidores públicos. Doutor Gutenberg, voltando aqui à nossa seara da saúde, que é o que permeia o programa no dia de hoje, né? O senhor pode comentar sobre o fracionamento da carga horária do pessoal da atenção primária para atuação nas emergências UTIs e UPAs? Olha, isso é uma ação ineficaz
irresponsável, né? Nós temos um déficit enorme de profissionais no centro de saúde e posto de saúde, e você está levando esses profissionais para os pronto-socorros. Nós temos que ter o atendimento no centro de saúde, na entrada do sistema, para evitar que os pronto-socorros fiquem cheios. Se você piora o atendimento lá, o que é que vai acontecer? O paciente que não encontra o atendimento no centro de saúde, no posto de saúde é pronto-socorro. Portanto, já a própria essência da proposta já mostra que está equivocada. E é irresponsável porque está tendo profissionais que estão há 10, 15, 20 anos na atenção primária, não estão mais no atendimento no pronto-socorro, não estão mais acostumados com a dinâmica do pronto-socorro, atualizados com os protocolos, com as novas medicações, os nossos avanços terapêuticos, e vão ter que aprender na guerra, vão ter que aprender atendendo paciente grave. Isso está expondo em risco, está colocando em risco a saúde daquele paciente que chega na emergência e o próprio exercício profissional. E constitui também, Valdir, assédio moral. Nós orientamos os colegas a procurar o sindicato, onde elaboramos um ofício em que ele preenche, entrega ao superintendente da regional, em que informa essas condições e deixa bem claro que, caso algum incidente no atendimento prestado, o superintendente é responsável, porque foi avisado com antecedência e que forçou e assumiu o risco de colocar o profissional para atender nessas condições. E fizemos também uma representação no Ministério do Trabalho por assédio moral. Claro. Marli, a gente sempre tem debatido em vários programas que nós trabalhamos que o ano de 2015, infelizmente, não acabou. Nós estamos quase acabando 2016, mas para o servidor público, o ano de 2015 ainda não passou. E como fica essa história que nós já debatemos aqui no início do programa, os sindicalistas sendo recebidos por secretários, né? Como a senhora avalia a ação do governo Hollenberg no tocante aos sindicatos e os sindicalistas na comunicação do governo para com vocês? Está empatado. Não tem governo e não tem comunicação. Não tem. É um absurdo, mas o governo Hollenberg, ele não entende que ele não governa só, ele precisa interagir com a sociedade, com os sindicatos, com o legislativo, com todas as pessoas. No entanto, eu acho que ele ainda está pensando que ele está numa roda onde só existe conversa, né? E isso não é verdade. Eu gostaria de acrescentar, se me permite, claro, a fala do Dr. Gutenberg, que quando ele fraciona a carga horária, existe um projeto maléfico atrás disso. Porque ele quer tirar o profissional de lá, porque ele não tem responsabilidade, compromisso nenhum com a saúde pública. Ele não sabe o que é saúde, não sabe de nada. Ele tira de lá, traz para cá para entregar para as organizações sociais. Ele já quer começar um processo de esvaziamento da atenção primária para entregar para as OSs. Apesar de Mustafa estar preso, ele ainda tem um plano B para entregar para as OSs. E que nós não vamos permitir que essas operações criminosas aconteçam aqui em Brasília. Então, além de tudo, existe isso. Não interage. O governo primeiro precisa ter um interlocutor. E outra coisa, os sindicalistas não querem mais conversa com o governo. Nós queremos agora são atitudes. Porque olha só a situação grave que chegou. O governo fez uma proposta o ano passado e assinou. Se comprometeu e não cumpriu. Esse governador não tem palavra. Você vai acreditar no que mais que ele vai fazer? Você vai entrar numa greve e sair com outro protocolo de intenção? Outro papel. Não tem como. Não tem governador. Eu vou fazer uma pergunta aqui, que eu gostaria realmente de ouvir a contribuição dos quatro, começando aqui pelo Adriano Limírio. Porque tem crescido a discussão sobre o impeachment do governador, né? O descontentamento dos servidores e de boa parte da população e do setor produtivo, né, com o governador Rodrigo Hollenberg. Isso tudo é notório. Mas vocês como sindicalistas, vocês enxergam argumentos que efetivamente podem embasar um processo tão sério como o processo de impeachment, começando pelo Adriano Limírio? Olha, as próprias medidas que ele toma, por exemplo, esse decreto aí, que foi um ato institucional número 1 do governo dele, que foi derrubado hoje pelos deputados, né? Quem conhece aqui, conhece a história dessa cidade aqui, sabe o que é o ato institucional. Então, graças a Deus, a Câmara hoje derrubou. Demonstra a incompetência, a inabilidade da gestão dele. E o pior, né, que a gente vê, ele fala que falta dinheiro, não fala? Ele devolveu aproximadamente 397 milhões o ano passado da saúde. Só da área de radiologia, o nosso colega, nosso combativo lá,
guerreiro lá, o Ira, do Sindicato dos Radiologistas, foram 27 milhões de reais que foram devolvidos, que era para ser destinado à manutenção dos aparelhos de raio-x, mamógrafo. Nós estamos com 70 mamógrafos quebrados, parados na rede. Então, quer dizer, o cara não consegue gerir. Estamos no sexto secretário de saúde. Quer dizer, em 18 meses, teve um que nem chegou a assumir, né? Ele só foi o nome e já saiu antes, porque ele já sabia que o negócio estava complicado. Ele não consegue gerir. Ele está com um impasse, fazendo, só vive de promessas. Tem outras questões, essa questão da questão da verba, tal contenção de gastos, quer dizer, corta a gratificação do servidor, insalubridade, a pessoa está trabalhando há um ano dentro da Secretaria de Saúde e está esperando alguém avaliar, quer dizer, a pessoa está exposta ao meio, a condições insalubres, e ele, tecnicamente, ele não tem nenhum gestor dele que consiga resolver. Só fica na roda de conversa. Ou seja, nós temos que ter atitude. E esse governador não tem atitude. E tem muitas coisas que hoje comprometem seriamente o governo dele. E essa denúncia da CPI da saúde aí, e outras questões. Hoje está sendo firmado um contrato, uma licitação aí, para contratação de 7.500 vigilantes para 63 órgãos do Distrito Federal, a um contrato de R$500 milhões por ano. É complicado. Doutor Gutenberg Fialho, impeachment é uma coisa séria, volto a repetir. Existe argumento? Olha, o impeachment tem que ser bem fundamentado. Ninguém vai entrar com um pedido de impeachment para fazer alarde, pirotecnia, uma ação panfletária. Agora, se nós analisarmos o abandono da saúde pública, os hospitais com incidência de óbitos evitáveis enormes, com o governo gastando dinheiro em show, gastando dinheiro com viagem. Nós tivemos um gasto até agora, no ano de 2006, de mais de 2 milhões de reais com eventos culturais, com patrocínio dessas ações promocionais. E agora, final de semana, foram 360 mil com shows. Tivemos aí 32 mil reais com o nosso secretário de Cultura indo participar de um evento nos Estados Unidos. E se esse dinheiro não está sendo aplicado para evitar essa incidência enorme de óbitos, isso pode caracterizar uma ação criminosa. Claro. E aí pode caracterizar aí um crime de responsabilidade e fundamentar o pedido de impeachment, por que não? Nós estamos vendo, está ocorrendo uma verdadeira carnificina nos pontos-socorros e nas enfermarias dos hospitais. Isso é responsabilidade do secretário de saúde e do governador. Claro. Isso é o suficiente para fundamentar um pedido de impeachment? Vamos levantar os dados e vamos, né, analisar direitinho, à luz do que determina a Constituição, e se caracterizar, se fundamentar, né, se nós conseguirmos aí configurar o crime de responsabilidade, é o que a cidade precisa, porque a cidade não aguenta mais o governo Hollenberg. Você anda pelos quatro cantos da cidade, só houve reclamações, só houve o povo dizer: doutor, quando é que 2018 chega? Então vamos antecipar, se for possível, certeza. Se tiver a oportunidade. Ibrahim Youssef, sua opinião quanto a isso? Eu acredito tem fundamento? Que há sim, a admissibilidade já desse pedido de impeachment, né, por próprio desobediência às leis. Né? E o governo está trazendo realmente o desentendimento, desarmonia em todo o Estado. Né? Então acredito sim que já há indício. E eu falo mais, eu acho que se a Câmara Legislativa agir com imparcialidade em todos os processos que estão ali, eu acho que desencadeia, sim, um processo de impeachment do governador. Só lá para a palavra-chave, imparcialidade. Marli Rodrigues. Olha, para mim não precisa nem perguntar. Porque para mim já tem, materialidade, claro, suficiente para impeachment o governador. Primeiro, ele não tem condições mais de governar. Não tem. Não tem com a Câmara, não tem com o servidor, não tem com a população, não tem, não tem conversa com absolutamente ninguém. Gente, isso aqui é uma coisa mais séria do que a precarização, por exemplo, da escola pública. O aluno lá foi, tomou choque elétrico, não foi? Foi. O que aconteceu? Foi pegar um documento, foi eletrocutado. Os pacientes que morrem por falta de combustível, por falta de UTI, são liminares da justiça mandando colocar em UTI. Onde? Fechado. Aí ele fala, estamos acima da LRF, tal, tal, tal. Mas a própria lei diz que para saúde, educação e segurança tem que substituir. Tira de onde for. Mas olha o que ele faz. Ele tira da saúde, porque na medida que ele não coloca 320 milhões, foi o que gastou em shows, poderia ter gasto na saúde.
Não, claro. Ele gastou em shows. Isso é irresponsabilidade. E deixar a população morrer? A pediatria do Gama está fechada. Uma cidade com quase 300 mil habitantes, que não tem pediatria de emergência e nem de internação, porque ele fechou. Então, assim, já tem materialidade. Só falta o quê? Coragem, imparcialidade. E o povo na rua, que é importante demais para tirar um sujeito irresponsável como esse governador. São 20 horas e 42 minutos, horário de verão, horário de Brasília. Vou olhar agora bem para a câmera aqui. Foi só tocar nesse assunto de impeachment, choveu de comentário aqui no Facebook. Inclusive até muitos blogueiros. Agradeço aqui a turma dos blogueiros de Brasília, que ficam sempre assistindo. Isso, fui sempre conectado aos nossos programas. André Luiz Pereira, as categorias da saúde precisam se unir fortemente contra esse governo que penaliza o servidor. Cristiano Torridantas, manda um abraço para os meus companheiros sindicalistas presentes. Estamos na luta sempre. Isso. Tânia Caixeta, gostaria de saber se os sindicatos vão aceitar esse outro decreto do governador que obriga os servidores do centro de saúde a cumprir horas nas emergências da UTI. Depois vocês comentam sobre isso. Marcelo Pompeu, vamos fazer greve? Colocou 5 interrogações. Igor Pérez, motivos para impeachment tem de sobra, colocando o que a Marli acabou de colocar. Ela está colocando que a Ana Luísa Magalhães coloca que um dos motivos do impeachment é o uso do IPREV. Né? Paulo Henrique Guedes, demorou para pedir, está demorando para pedir o impeachment do governador. Ana Luísa Magalhães, o cara agora baixa decreto para cometer perseguição aos servidores. Já trabalhamos sem profissionais no centro de saúde. Agora o cara vai acabar de vez com os centros de saúde, nos retirando horas para ir a outros locais, que não são suas lotações. Impeachment já! O cara baixa decreto em cima de decreto de maldade e péssima forma de gerir, como pode fazer parte tanta coisa errada na metade de um governo. Iris Silva, o Bessa falou pouco, tinha ter que falado mais. Roberto Cavalcante tem que pedir o impeachment desse desgovernador e muitos, muitos comentários aqui. Gente, vamos só aqui pegar essa turma da saúde, o Ibrahim, para responder aqui a quem... Isso, gostaria de saber se os sindicatos vão aceitar esse decreto do governador que obriga os servidores do centro de saúde a cumprir horas nas emergências e UTIs. Presidente Codepeg. Esse decreto nós já fizemos há cerca de 2 meses. Eu fiz uma reunião no Sindicato dos Médicos com os colegas que trabalham na atenção primária e nós já orientávamos sobre isso. Inclusive materializamos por meio de um requerimento que nós encaminhamos, orientamos o colega a preencher e entregar ao superintendente. E estamos judicializando, tentando anular esse decreto também, anular o decreto na justiça. Mas o colega também que não queira fazer essas horas no pronto-socorro, o colega que quer, ninguém vai impedir. O que não quer, que não se sente preparado, ele também tem o direito, nós colocamos no nosso judiciário, nosso departamento jurídico à disposição para entrar com mandado de segurança individual. Então eu aguardo o nosso departamento jurídico já está orientado, instruído e aguardando vocês para que essas medidas sejam tomadas. Marli, jogo rápido, vamos lá. Esse decreto. Olha, para mim está muito claro. Ele vai ficar atirando em todo mundo. É decreto assim, decreto de outro jeito. Ele inventa, porque ele não tem muito, ele não entende muito de Brasília, então ele fica perturbando a nossa vida. De sal e de doce. Então, para mim, trouxe as pastilhas, são as pastilhas impeachment. Entendeu? Eu trouxe, mostrei para vocês, está no portal do Sim de Saúde, quem quiser compartilhar, pode compartilhar. Gente, a solução, o remédio para Brasília é o impeachment de uma pessoa só, Rodrigo Hollenberg. O resto a gente resolve. Adriano Limírio. Essa questão de eu tenho uma das minhas competências e habilidades é na parte de formação profissional, né? E é uma questão complicada, você, um profissional que foi ambientado, que foi instituído e foi participou de um curso de aperfeiçoamento na área de atenção básica, com competências e habilidades inerentes àquela atividade. E você remontar esse profissional, colocar dentro de uma UTI, né? Que o doutor Gutenberg estava falando da emergência, pior, estão querendo colocar em UTI. Perfeito. Né? Será que vai querer ativar os 60 leitos que estão fechados? Com esses profissionais? A pessoa assim, é destituída de a questão da razão.
o quadro patológico que a Marli falou, a questão da razão está complicada, desse nosso ator. É um ator, né? Ele vem representar. É um ator que não sabe nem representar, não sabe nem cumprir o papel dele de governador, de líder do executivo, de ter responsabilidade com a população. Né? Se ele esquece o servidor público, mas a população, ele tem que ter uma sensibilidade de olhar, porque não se faz terapia intensiva a qualquer momento, a qualquer instante. Né? Não se atua dentro do serviço de emergência, por exemplo, temos o SAMU. No SAMU, o pessoal passa por um treinamento, o treinamento a cada 3, 4 meses, revendo novos parâmetros e padrões de atendimento. Não é? Aí ele quer que a pessoa vá para dentro de uma emergência e ter a sensibilidade e o olhar clínico de uma hora para outra de uma situação que tem que ser vapt-vupt. Aí ele começa com os atos intestinais, né? Começa com ai, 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 agora mesmo ele vai cair, ou então o governador cai. É isso aí, mais algumas contribuições aqui do nosso Facebook. Igor Pérez, motivos para impeachment tem seu sobro. Ricardo Castanheira, tem que evitar a privatização da saúde, é importante. Calote, improbidade, não mantém a saúde. Vamos lá, Sheila Gomes, impedimento já. Penélope Garcia, quem será o nosso Moisés para destruir esse faraó? Muito legal, Penélope. Vamos lá. Falem da portaria 231. Vamos ver se dá tempo, Penélope, de falar da portaria 231, né, doutor Gutenberg? Mendonça Davi, vamos para a greve. Vai ter greve da saúde. Rodrigo Fontoura, falando que o Hulenberg é caloteiro usurpador. Aqui você pode falar, Rodrigo, que ninguém vai cortar a tua palavra, não. Rodrigo fala que Bezerra, que o governador meteu a mão no Imprev, também é um motivo para pedir o impeachment. Nossa, são muitos aqui. Tem improbidade administrativa, ele fere LRF quando não cumpre. Você foi Ana Luísa. Quando não cumpre os compromissos com os servidores, onde segue esses amparados pela lei, onde a própria lei de responsabilidade também protege que ele cumpra com a incorporação da nossa gata e 4 horas que não vem pagando aos técnicos de enfermagem por semana. Assim como Dilma foi impeachmentada, ele está fazendo muito pior, ferindo leis julgadas inconstitucionais. Ok. O Bruno Corrêa está perguntando por que os médicos ainda não fizeram greve. Vamos lá. Iris Silva, grana gasta com ressonância em hospital particular? Já tinha comprado 5 máquinas para a Secretaria de Saúde. O tempo, muitos comentários, são 20 horas 49 minutos. Doutor Gutenberg, eu vou encerrar com uma pergunta aqui para o senhor. O senhor pode comentar sobre o Dia Nacional de Vistorias nos Centros de Saúde de Assistências de Alta Complexidade em Oncologia? Na realidade, nós temos aí uma ação da Defensoria Pública da União, fazendo uma vistoria nacional a respeito do tratamento de câncer de mama. Né? Então, amanhã, por volta das 9 horas da manhã, em todo o país, os sindicatos dos médicos, os conselhos regionais de medicina, associações médicas e a Defensoria Pública da União vão vistoriar as unidades que fazem o serviço de mastologia. Aqui, nós vamos começar pelo hospital de base. É um desastre a assistência ao câncer de mama. Nós não temos mamógrafo, dos 11 mamógrafos, 10 estão quebrados, sem contrato de manutenção. Nós temos 1.200 pacientes na fila para realizar a mamografia, que é o exame de rastreamento de câncer de mama. Eu faço o diagnóstico de câncer de mama no exame clínico, no nódulo palpável, mas já está avançado, eu tenho que fazer o diagnóstico precoce para ter a cura. E o exame de rastreamento padrão ouro é a mamografia, não tem. E nós temos 1.200 pacientes para fazer o exame. E temos, Valdir, internautas, pasmem, 9 mil pacientes na fila da radioterapia. Nossa. O paciente foi diagnosticado, tem um câncer, precisa fazer tratamento e não consegue. Né? E o governador gasta dinheiro com shows, com eventos culturais. Quantos milhões gastou com a tocha olímpica? Tá certo? Com helicóptero. E por aí vai, quer dizer, então não tem prioridades, a saúde não é uma prioridade, e aí a gente acha que isso é uma forma de gestão criminosa.
Ok. Nós são 20 horas e 51 minutos, horário de verão, horário de Brasília. Nós estamos chegando ao final das nossas transmissões. E eu vou pedir as considerações finais, começando pela nossa dama, Marli Rodrigues, presidente do Sindicato de Saúde. Suas considerações finais sobre a participação e mais essa edição da Defesa Sindicato Médico, que muito nos honra. Muito obrigado. Em primeiro lugar, muito obrigado, doutor Gutenberg, Ibrahim, Valdir. Muito obrigado por essa oportunidade. Eu quero fazer as minhas considerações finais, em primeiro lugar, protestando contra o Outubro Rosa. Pode ser rosa para o governador, que está numa boa, mas para as mulheres está roxo a história. Por quê? Está roxo. Porque não tem mamógrafo, você vai comemorar o quê? Você coloca uma propaganda linda na televisão, mas na prática os mamógrafos estão quebrados. O governo não se preparou para isso, não é? Então, assim, esse primeiro protesto. O segundo, as leis não foram cumpridas. Mas eu quero dizer para todos os internautas, para todos os servidores públicos e para a população, que quando um governo ele não prioriza a saúde, ele não prioriza o povo. Então ele não merece estar onde ele está. Por isso, o Sim de Saúde defende sim, não apenas a incorporação da gata, ou o pagamento dos retroativos, ou as 20 horas, ou o plano de carreira. Nós queremos tirar o estorvo chamado Rodrigo Hollenberg. Esse é o grande problema. Vamos remover esse estorvo do nosso caminho e vamos passar por cima desse mar. Se o mar não abrir, a gente vai passar por cima. Mas a gente passa. Obrigado. Ok, muito obrigado. O Adriano Limírio, diretor do Sindicato dos Enfermeiros, suas considerações finais. Eu queria agradecer, né, o convite aqui, estar em companhia de guerreiros, né, sem armadura, mas de peito de ferro. Porque para aguentar um Hollenberg não é fácil, não. E, sobretudo, essa iniciativa que atinge a... Tem uma audiência importante e significativa para esclarecimento das nossas categorias. Então, parabéns pelo Dia do Médico, extensivo ao Dr. Hollenberg, presidente do Sindicato dos Médicos aqui. Gutenberg. Nós falamos tanto esse nome aqui, né, doutor? Falamos que a gente começa a ficar doente, tá? Estressado, né? E que a nossa base fique segura, que nós vamos avançar. Nós não vamos desistir, mas a participação das categorias, das nossas bases, nas nossas mobilizações, nos nossos atos integrados com todos os servidores públicos do Distrito Federal, a vitória está nas nossas mãos. Basta o quê? Agir, pôr o pé na rua e marchar, porque esse governador não mais vai ficar. Ok, meu presidente do Sindireta DF, Ibrahim Youssef, suas considerações finais na apresentação de hoje TV Sindimédico. Muito bem, Valdizão. Agradecer aqui ao Sindimédico pelo convite e também parabenizar aqui a todas as categorias aqui representadas com a sua liderança, né, ao Sindicato de Saúde, ao Sindicato dos Enfermeiros, né, e também fazer o chamamento para vocês aí que a próxima semana lá tivemos hoje uma reunião positiva com a participação do Movimento Unificado lá na Câmara Legislativa mesmo, aproveitamos o ensejo, estava ali discutindo sobre a derrubada, né, da mordaça do governador Rodrigo Hollenberg, né, no entanto ficou pautado que semana que vem terem cada sindicato fazendo as suas assembleias, né, específica, exatamente com indicativo de greve, sua pauta, para que a gente se encontre o mais rápido possível e realmente desencadeie uma paralisação, como bem colocado aqui no início do programa, que o próprio governador instiga e coloca os servidores na rua, né, onde realmente cria essa crise dentro do governo do Distrito Federal. Mas, ó, boa semana a todos e obrigado, doutor Gutenberg. Doutor Gutenberg Fialho, presidente Sindimédico DF, aproveite as suas considerações finais também para informes da semana, né? Perfeito. Agradecer mais uma vez a audiência dos internautas que nos assistem, agradecer a audiência dos colegas sindicalistas, a Maria, o Ibrahim e o Adriano. Vamos repetir, vamos manter com uma certa periodicidade essa mesa redonda, que é, né? Não é, na realidade, não é redonda, Valdir, mas não imagino. É quase. Não é uma coisa. Tá certo. Não vamos bater de frente. Uma linha de conversa. Exatamente, uma linha de conversa séria. Sério. E convidar os colegas médicos, relembrar os colegas médicos, que nós temos amanhã uma palestra
às 20 horas no auditório do Sindicato dos Médicos, sob responsabilidade civil médica, proferida pelo Dr. Marcos Couto, um dos maiores especialistas na área. O convite é extensivo aos demais profissionais da saúde. O auditório está aberto, é franqueado, a assistência é importante. E lembrar aos colegas também que nós temos marcado dia 22 uma assembleia para tratar do assunto indicativo de greve e discutir essas questões. Encerro aqui parabenizando a Câmara Distrital por ter derrubado o decreto da mordaça. Obrigado a todos e até o próximo programa da TV Cinemédia. Muito obrigado. Quero agradecer de coração aqui a participação do nosso presidente, doutor Gutenberg Fialho, do Ibrahim Youssef, presidente do Sindireta DF, presidente do Sindicato de Saúde, né, Marli Rodrigues, e do Sindicato dos Enfermeiros, o Adriano Limírio. Toda essa participação muito nos honra e aumentou nossa audiência. Foi muito legal hoje, muitas participações. Com certeza tem gente mandando a sua contribuição, seu recado até agora. E fiquem certos que a assessoria de comunicação de cada entidade vai estar ligada no Facebook Sindimédico para responder aquela pergunta direcionada a cada classe. Agradecendo muito a assessoria de comunicação do Sindimédico através do Nicolas, a nossa equipe técnica, o Diego aqui dentro, junto com o Lucas, né? E mais agradecendo principalmente a você que ficou conosco até esse tempo, contribuindo, mandando a sua sugestão, mandando também o seu protesto, que aqui o canal é livre. Estaremos juntos na próxima terça-feira, às 20 horas, horário de Brasília, de novo com o seu programa TV Sindimédico. Uma ótima semana a todos. Tchau, tchau.